Eu quero voltar à lista da Sierra. Checar todos os nomes, achar ligações. Talvez até voltar a Lux. Todo dia, o garoto passa por aquele lugar. Depois pega à direita e vai até as quadras de basquete. As mesmas quadras em que Marlon Rochelle jogava. Marlon Rochelle? Prendemos o garoto duas vezes por drogas. Isso não impede que a mãe dele me ligue quatro vezes por mês. Olha, esse é um menino de 9 anos. Um garoto branco. Cumprimos nosso dever com Marlon Rochelle e não descobrimos nada. Ele era bicha. Ele deve estar chapado por aí ou foi levado pelo Hudson. E a mãe dele ainda merece saber o que aconteceu com ele. Nós temos dois garotos sumidos com 11 meses de diferença. E não estamos ligando os dois? Sim, Marlon usava drogas, mas será um desserviço a ele se o deixarmos de lado por causa disso. Ele era um garoto.